Olá, Brasil! Olá, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos! Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SM Notícias, nesta quarta-feira, dia 25 de janeiro de 2023. A partir de agora, o Nilson Araújo levando para você as principais informações da nossa cidade, do Brasil e do mundo. Vamos lá, vamos que vamos, né? Olha aí, reclamações, flagrantes, denúncias neste WhatsApp 997824426. Fique à vontade para vocês interagirem e participarem aqui junto conosco, tá certo? Vai se inscrevendo aí no canal da TV SB Notícias, clique no gostei e ative o sininho. Compartilhem a edição de hoje para que nós possamos alcançar o maior número de pessoas possíveis, tá certo, minha gente? Então, vamos em frente, que atrás está cheio de gente, meu povo querido de Santa Bárbara do Oeste e toda a nossa região. A polícia, a justiça decretou a prisão preventiva do principal suspeito, que seria o companheiro, o namorado da Rafaela, que foi brutalmente assassinada, morta, neste último final de semana aqui em Santa Bárbara do Oeste. A polícia está à procura deste rapaz, que seria o principal suspeito. Se você está acompanhando aqui o nosso Jornal da TV SB Notícias, a polícia, houve a divulgação das imagens desse rapaz, que seria o companheiro de Rafaela, brutalmente assassinada com golpes de faca, né, em Santa Bárbara do Oeste, na Rua Timbiras, no bairro São Francisco, aqui na cidade. A moça foi sepultada, deixou 5 filhos, aliás, uma bebê, que é uma menina, né, que seria fruto do relacionamento desse rapaz com a moça, e ele teria, né, confessado o crime em um diálogo com um de seus familiares, né? Possivelmente seria o que a investigação agora está apurando. Não, ele não se entregou até o momento, ninguém sabe o paradeiro desse rapaz, que abandonou o carro da Rafaela no mesmo bairro após ter se envolvido num acidente, numa colisão. Ele bateu o carro, um Ford Ka, e agora a justiça decretou a prisão deste rapaz. Está aí a imagem, né? Inclusive a polícia civil está recebendo as denúncias através do telefone 181. Olha, ontem pela manhã, uma fatalidade, né? Uma tristeza para a família de uma garotinha de 7 anos. Ela estava comemorando o aniversário da priminha no Taquaral, né, na Lagoa do Taquaral, em Campinas. E uma árvore caiu, desabou e atingiu a garota de 7 anos, que não resistiu e veio a falecer. Segundo informações apuradas pela Polícia Civil, o aniversário estava sendo realizado na área de churrasqueira, onde o eucalipto acabou caindo. Olha o tamanho do eucalipto, né? E o eucalipto é uma espécie de árvore forte. Né? Dificilmente eu já ouvi falar que eucalipto cairia tão fácil assim, mas certamente essa árvore já estaria condenada, já estaria. Aliás, o prefeito de Campinas decretou que todos os parques fossem fechados para que perícias pudessem ser feitas em todos os parques, né? É o que eu falo, tem que acontecer para se tomar uma atitude, uma iniciativa, né? Quando se fala que esse problema de árvores condenadas, não é só em Campinas, mas em Santa Bárbara, Americana, Nova Odessa, Sumaré, país, o Brasil inteiro, que acontece essa fatalidade. O inquérito policial agora foi instaurado para apurar a causa, né? A Guarda Civil Municipal de Campinas e os bombeiros fizeram os primeiros atendimentos à vítima, mas, infelizmente,
essa garotinha de 7 anos não resistiu e acabou morrendo, né, gente? É triste para uma família, é triste para quem acompanhou. Inclusive, tem vídeos que a mãe gritava: olha, não tem ninguém, pode voltar para mim aqui, Davi. A mãe falava, a mãe gritava falando, ela falava, né? Olha, não chega ninguém para socorrer, cadê o socorro? Ela implorando para que a filha dela... Você imagina o peso dessa árvore ali, a mãe vendo o que estava acontecendo e não podia fazer nada. Não podia fazer absolutamente nada para socorrer a garotinha. Viu a filha dela ali morrendo ali, ó, né? Ali no local. Esperamos que as autoridades façam o que tem que ser feito, sabe? Porque é revoltante, né, ver o que aconteceu. Ah, que foi aí um dano da natureza, tal, etc. Mas não é querer colocar a culpa em ninguém, mas tentar achar um culpado. Mas será que isso poderia ter sido evitado? Será que isso não poderia ter sido evitado? Eis aí o ponto de interrogação que nós deixamos para as autoridades da cidade de Campinas. Aliás, a prefeitura lá de Limeira contabiliza 20 árvores caídas após um vendaval que atingiu a cidade, né? 20 árvores. Agora, a prefeitura de lá está fazendo, né, um monitoramento, né, uma triagem, para ver se não tem outras árvores também que possam desabar, cair, né? E acontecer, pelo amor de Deus, o que ocorreu na cidade de Campinas, um risco de queda, né? Agora, a prefeitura lá de Limeira disse que 20 árvores caíram, os serviços de remoção de limpeza são realizados, né? Até ontem, terça-feira, e hoje, quarta-feira, eles estão ainda fazendo a remoção. Técnicos da Secretaria de Meio Ambiente e Agricultura estiveram na Praça João Soares Pompeu, na Avenida Maria Busolin, para avaliar as árvores do local. Não sei se com essas imagens dá para ver se essas árvores elas já estavam condenadas ou não, mas parece que são árvores mais novas, né? Será que esse tipo de espécie poderia ter sido plantada em locais como esse, né, em locais, ou poderia ter sido plantada em outro local, né? Porque dependendo da espécie, tem árvores que não podem ser plantadas no centro da cidade. Não pode. Então, isso cabe. A Defesa Civil, pode voltar para mim, a Secretaria de Meio Ambiente, de todas as prefeituras da região, para fazer uma avaliação e ver se realmente não corre o risco, porque do final do ano até agora choveu muito. Então, a Defesa Civil tem que fazer monitoramento, as autoridades têm que fazer o monitoramento, né? Cabe aos órgãos competentes aí vistoriar isso, para que uma árvore ou amanhã ou depois a gente não esteja aqui noticiando que uma árvore caiu em cima de um carro e matou alguém, né? Que aconteceu em Campinas, né? A garotinha, 7 anos, festejando o aniversário da priminha com a família, e um eucalipto desabou, caiu, né, em cima da garota. É triste, né? É triste. Olha, se você tiver problemas aí no seu bairro, na sua rua, entre em contato com a nossa reportagem, fica à vontade, o nosso WhatsApp é 99782-4426, fica à vontade. Você que é de Santa Bárbara do Oeste, acompanha aqui o nosso jornalismo, vai compartilhando aqui a nossa edição de hoje. E amanhã a gente volta com mais notícias aqui no nosso portal, meu povo querido. Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau. Valeu. Obrigado, Davi.